cara já vai morrer, mano. Uma killer. Morreu. Nossa, cara burro, mano. Eu não falar como o cara tá aqui. Uff, já vou puxar aquela brete aqui. Não tem jeito, não. Puxar aquela brete, aquele clock. Ficar invisível. Caraca, meu. Sai fora, Nathan. Sai fora, Nathan. Sai fora. Vou te matar, não. E? Mata, não me mata. Já é, dá licença. Caramba. Uf. Cadê a brete? Não carregou, mano. Nossa, mano. Aquilo é bom, mano. Não, mano, se não, tá nem bom. Nossa, a empresa tá comigo. Ah, mano, que botão tóxico. Tá louco, mano. Tá chovendo? A bomba vai ficar comigo de novo, mano. Ah, a bomba não ficou comigo, bó. Aí depois dá pra confiscar o corpo dele. Olha o corpo. Aí o corpo paga e o corpo dele. Só que passou mais ninguém.
Ah, mano. Posso? Então, sim. Mais tarde. Ah, mano. Tem Henrique aí, tio. Ele é bom. É mesmo? Ah, você vai esperar ele, calma. Ah, mano, eu não gosto de jogar isso aqui. Caramba. Dei double aqui. Tá. Ô, mano, quem que expulsou o Pedro, mano? Que foi, mano? Ei, mano. Quem que expulsou o Pedro? Não, mano, você expulsou, né? Não. Ah, merda. Tava dando barra aí. Morre logo. Deu rush. Já volto. Richard. Oi, Timeia, tu pode me ajudar no nome da função do papai? Dá uma mensagem de novo. E? Oi, Timeia. Beleza, tranquilo. Até 6:30. 8:30. E aí? Será que eu vou ficar em primeiro? Ah, eu fiquei em segundo. Foda, que eu não desgrama, mano. Agora eu entendi. Por isso que você ficou com um montão de ponto, mano. Que viagem.